comunidade de Brusque e região. Atenção, povo de Deus! Está chegando o primeiro evento internacional de missões nos dias 17 e 18 de dezembro. O projeto missionário unindo as nações a favor de Cristo, juntamente com o Ministério Apostólico A Fogueira, traz para Brusque, Santa Catarina, Missões Internacional com o tema Ide por todo mundo e pregai o Evangelho a toda criatura. Contaremos com a participação especial da pastora Francesca, direto da Itália. Não percam, você é o nosso convidado, porque Deus tem uma palavra para você. Compareçam.